Estamos de volta e o censo 2022 do IBGE já começou. Nesta primeira etapa, os moradores não vão ser entrevistados. Os dados serão coletados pelos funcionários apenas por meio de observação. Na área central de Araçatuba, há ruas com boas condições de estrutura. Tem calçada, iluminação pública, ponto de ônibus, entre outras coisas que facilitam a vida dos moradores. Mas não muito distante dali, há também uma realidade diferente dessa. Locais sem asfalto, bueiro, um abandono só. Tem lugar que é quase impossível de andar. Não tem pavimentação e tem alguns bairros que tem, mas está todo desgastado. As calçadas, onde tem árvore, está tudo estufado para cima, entendeu? As pessoas vão andar, acaba... Eu mesmo já tropecei muitas vezes. Características como essas fazem parte da urbanização de uma cidade. Não só em Araçatuba, mas em todo o país, é fácil de ver esses contrastes entre as regiões. E saber exatamente onde estão os problemas é o trabalho do Censo 2022 do IBGE. A pesquisa urbanística do entorno dos domicílios já está sendo realizada nos municípios brasileiros. E o objetivo é que, com a coleta de informações, haja uma melhora na qualidade de vida da população. No Brasil, são 22 mil pessoas percorrendo a zona urbana de cada cidade. Em Araçatuba, 15 supervisores são responsáveis pelo trabalho. O município de Araçatuba vai saber exatamente quais ruas estão asfaltadas ou não, quais ruas têm iluminação pública, quais ruas são arborizadas, quais ruas têm boca de lobo. Então, informação. É o que a gente quer trazer para o município de Araçatuba. O maior volume de informações possíveis de características urbanas para a nossa área urbana. Nessa etapa do censo, o morador não será entrevistado. Os dados coletados são apenas por meio de observação. A expectativa é terminar a verificação dos setores censitários em 3 semanas. Só depois é que a população e o poder público podem acompanhar a análise feita. Provavelmente, finalzinho de dezembro, começo de janeiro, já vai ter informações disponíveis do Censo Demográfico 2022.